Estamos aqui com a professora Maria dos Prazeres, ela que dentro de alguns instantes estará também participando da entrega daquela nova escola. Mas ela trabalhou por 10 anos nessa escola. Como foi essa experiência? Para mim foi uma experiência única, né? Que eu nunca tinha trabalhado em assentamento, nunca tinha trabalhado em fazenda. Quando eu cheguei aqui há 10 anos atrás, não tinha energia. Trabalhei ainda 2 anos sem energia, fazia tudo no candeeiro e a casa era assim, antes era de palha, depois vieram as telhas e tudo, mas foi uma dificuldade muito grande que eu superei. E candeeiro porque só era noite ou tinha Não, pela porque assim, para manhã? fazer as atividades tudo de noite, né? Pelo dia, como ensinava hoje os horários, né? E à noite fazia tudo, as tarefinhas, tinha que para fazer o planejamento, era à noite, era tudo no, à base do candeeiro. E como profissional, como é que se sentia diante de uma situação como Como essa e os próprios alunos? profissional, me sentia muito desvalorizada, né? Porque realmente era muito difícil. É difícil uma escola Muito, assim, né? muito difícil. Tanto para mim como para as crianças. Que reclamavam Que muito. reclamavam muito. Antigamente era tudo pequenininho. Era um monte de cadeira tudo juntinho, não tinha espaço para eles, não tinha espaço para nada. E com Era abnegação, amor, o que com você certeza, faz, com certeza, fez, passou plantar essa dificuldade. o amor pela profissão sempre é mais alto. A gente vence qualquer barreira pelo amor à educação. Vamos dar uma entrada aqui nessa Vamos escola para a gente ver dar as uma entrada. condições dessa entrada. Realmente é uma situação muito difícil, né? Desalentadora. Quantos alunos ficavam aqui De nessa manhã, escola? pela parte da manhã, 30, a parte da tarde, 22. Quer dizer que era uma sala é essa aqui. É, de manhã e à tarde Ali era o quê? Um funcionava. refeitório? Não, aqui era a parte da biblioteca. A gente guardava os nossos livros aqui dentro. Guardava os Vejam livros aqui dentro. as condições da biblioteca dessa escola. Aqui uma de suas salas de aula. Como é que tá? Maria dos Prazeres. E com todo amor e abnegação, Maria dos Prazeres aqui realmente fazia milagre. Uma educação realmente precária aqui nessa escola. Ela tinha um nome? Como era chamada essa escola? Fazendo a nova reforma mesmo. Com o meu nome. E aqui era a cozinha. Aqui Aqui era era a parte da a parte da cozinha, onde cozinha. preparava, né, a alimentação das crianças. E Ali ali é era o o banheiro. banheiro das crianças. É, era o banheiro ali. Rapaz, como é que funcionava uma escola como essa, hein? Com jeitinho a gente. É difícil fazer Com educação. certeza, mas como eu já disse anteriormente, mas o amor à educação, o amor às crianças, vence qualquer barreira. Realmente tem que estar preparada, nós somos professores, nós somos preparadas para tudo. Para enfrentar o que tiver na sua frente. Porque uma pedrinha hoje, você tropeça nela, amanhã ela já sai do seu caminho e você, pelo Supera. amor, supera. Pelo amor às crianças, faz qualquer coisa. Falamos com a professora Prazeres. Maria dos Maria dos Prazeres. Prazeres, realmente uma profissional abnegada para na luta da educação aqui em São Luís do Quitunde. É Folha do Norte, Jornal do Povo, é Visão de Alagoas.